Oi, gente, tudo bem com vocês? Estamos aqui no Burger King de Matosinhos e nós pegamos um lanche que é os, deixa eu pegar aqui, que é o mesmo que tem desses cupons aqui, ó. Vou filmar com vocês, pra vocês com detalhes esse aqui. Ele tem no aplicativo também do Burger King, então os mesmos cupons que tem nesse papel tem no aplicativo também, sempre tem, vale a pena. Tipo, do Mac, por exemplo, nem sempre tem cupons, né? Tem que ficar atento, às vezes tem, às vezes não tem. A gente pediu esse novo cheese, não sei o que lá, que a gente vai... na cheese, que a gente vai provar com vocês. Peguei o menu Steakhouse, que é R$5,99 nesse menuzinho, né? Só que é um menu pequeno, nesse cupom, quero dizer. E ele é muito bom, acho que eu já mostrei pra vocês em outros vídeos, né? Mas eu queria atualizar esse. E o Gabi pega o Double Cheese Bacon, que eu vou mostrar pra vocês. Ele pegou o menu grande. Ó, então aqui tá a diferença dos refris, o meu é pequeno, dele é o grande. Mas tem o King ainda. Tem o maior ainda, né? Esse aqui é 0,400, esse aqui é 250, mas como é refil, né? Ó, a batatinha dele grande, a minha pequena. Vamos ver os nachos, como é que vem. Parece um queijinho empanado com Doritos. Ó, esse é o novo. A double de queijo cheddar, double de bacon, pão com bacon. É esse aqui que eu mostrei pra vocês, que é bem bom. E esses são os cupons, ó. Vou deixar aí na tela pra vocês verem. Vamos à parte que eu sei que vocês gostam de saber, que são os preços. Então ele deu R$16,14 tudo. O menu grande do Gabi, o Double XXL, esse com duas carnes, e o meu, que é o Steakhouse pequeno, 5 e pouco. E mais os queijinhos, foram R$1,70. Agora eu vou comer com vocês o meu Steakhouse. Não me lembro se eu já mostrei pra vocês, mas ele é o melhor. Ele sempre tem cupom dele. Ó, esse é o do Gabi. Duas carnes, bacon. E queijo. O meu vem tomate, alface e cebolinha frita. Eu adoro cebolinha frita, então pra mim faz toda a diferença no lanche de cebolinha frita. A batatinha do brevinho é normal. A gente sempre põe sal porque vem pouco. Mas a batatinha do Mac é melhor, né? Mas esse sanduíche do brevinho é muito bom. Eu adoro Big Mac, por exemplo. E no Brasil eu adorava o cheddar Mac Melt, e aqui não tem. Então eu gosto. É. Mac King. Eu gosto das batatinhas do Mac, mas eu gosto desse sanduíche do Burger King. Normalmente o Burger King é mais cheio de coisa, sabe? Parece que as batatas do Burger King é feito com batata mesmo. E as do Mac é aquelas tipo geladinhas que são mais crocantinhas. E o fato de ter o refil, né? Já ajuda também. Olha o nachozinho. Ó, gente, tem essas mesinhas aqui fora. E nós estamos aqui dentro, no ar-condicionado, bem de boa, mas tá bem vazio, não tem quase ninguém. Então, por causa do coronga, tem que entrar nessa porta e sair nessa. E aí tem que ficar afastado ali. Mas, tipo, tem muito pouca gente. Eu peguei esse novo deles, que é com avelã e chocolate. Espero que seja um gosto de Nutella. E ele é R$2,20. Mas aqui no cupom de desconto, ó, tem os de Oreo e de Kit Kat R$1,70.
Normalmente é 2,20. Eu nunca sei se é pra eu comer com esse troço aqui ou se é pra eu tirar. Acho que é pra tirar. Acho que isso aqui só serve pra eles fazerem, né? Gostinho de avelã, de chocolate e umas coisinhas crisp assim, que eu adoro coisinha crocante. Foi uma boa escolha. Bom, crocantezinho é bom. Eu gosto de coisa crocante. Eu lembro que tinha uma época que eu comi o McMix do McDonald's e eu pagava R$9. Quanto é que tá aí agora o McMix? Com 9 euros a gente faz muita coisa aqui. A gente compra o supermercado todo com 9 euros.